Antes. É, vamos acompanhar. Ata da 48ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 4 de junho de 2019. Presidência dos deputados Antônio Carlos Arantes e Cristiano Silveira. Às 14 horas e 11 minutos, havendo o número regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado doutor Wilson Batista, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Dalmo Ribeiro Silva, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante das mensagens números 21 e 22 de 2019, encaminhando o veto número 11/2019 e o projeto de lei complementar número 10 de 2019, respectivamente, do governador do estado, do ofício número 9 de 2019, comunicando a ausência do país, do vice-governador e de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados o projeto de lei complementar número 9, os projetos de lei números 789, 792, 800, 802, 804, 806 a 811, 813, 814, 816 a 819 de 2019. Os requerimentos número 1317 a 1341 e 1343 a 1387 de 2019. Os requerimentos ordinários números 551 e 553 de 2019 e comunicações da Comissão de Segurança Pública e do deputado Gustavo Mitre. Após questão de ordem suscitada pelo deputado Duarte Bechir, proferem discursos os deputados Antônio Carlos Arantes, Guilherme da Cunha, João Leite, Carlos Pimenta e Sargento Rodrigues. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que o presidente lê decisão da presidência desta casa, designando os membros das comissões permanentes que participarão das reuniões conjuntas previstas no parágrafo 1º do artigo 204. Informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 1318 a 1320, 1329 a 1335, 1338, 1370, 1374 e 1386 de 2019. Da ciência da comunicação hoje apresentada pela Comissão de Segurança Pública e defere, cada um por sua vez, os requerimentos ordinários, números 551 e 553 de 2019. A seguir são submetidos à votação e aprovados, cada um por sua vez, os requerimentos, números 64, 327, 680, 1186 e 1198 de 2019, este na forma do substitutivo número 1. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Coronel Sandro, Mauro Tramonte, Cleitinho Azevedo, pela deputada Beatriz Cerqueira e pelos deputados Dr. Jean Freire e Bruno Engle, a presidência verifica, de plano, a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 5, às 10 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia, levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Charles Santos.
Em discussão a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa à primeira fase da segunda parte da reunião, com apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. A gente vai suspender por alguns minutos para que possamos ter entendimentos. Estão suspensos os trabalhos. Deputado Antônio Carlos Arantes suspendeu por alguns instantes essa reunião extraordinária do plenário na manhã desta quarta-feira. Na pauta, projetos de deputados, como por exemplo, um que assegura às mulheres com elevado risco de desenvolver câncer de mama o acesso ao teste do mapeamento genético pelo Sistema Único de Saúde. Também outro que determina que o Departamento Estadual de Trânsito, o DETRAN aqui de Minas, divulgue trimestralmente os valores arrecadados com multas de trânsito e sua destinação. Tem outros projetos também, inclusive de doação de imóveis, né, na pauta para serem apreciados. Então, o deputado Antônio Casarantes pediu a suspensão para esses entendimentos. Enquanto a reunião não começa, nós vamos retornar para a Comissão de Educação, que discute a questão das pessoas que trabalhavam, também dos alunos, com relação à segurança nas escolas e outros prédios da Secretaria de Educação do Estado, porque essa segurança foi cortada e esse assunto gerou polêmica. Vamos acompanhar. Então, tenha um bom dia, deputado Betão, parabéns, uma boa audiência. E aqui eu me despeço de vocês, tá? Que Deus abençoe a todos. Obrigada, deputado. Eu passo a presidência dos trabalhos dessa audiência pública para o deputado, nosso vice-presidente da comissão, o deputado Betão. Obrigado, Bia. Pode continuar vendo no portal da Assembleia. É porque foi retomada aqui no plenário a reunião extraordinária da manhã desta quarta-feira, conduzida pelo presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus Filho. Vamos acompanhar. Pela aprovação do requerimento. Em votação o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 219 de 2019, da Comissão dos Direitos da Mulher, em que requer seja encaminhada ao secretário de Estado de Governo pedido de informações acerca da execução dos serviços públicos prestados pelo Centro Risoleta Neves de Atendimento à Mulher, especificando a forma como ocorre a organização da estrutura de funcionamento do serviço, quais projetos serão executados, quais as equipes disponíveis para o atendimento na capital e no interior e qual a possibilidade de ampliação da capacidade de atendimento. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 611 de 2019 do deputado Ulisses Gomes, em que requer seja encaminhado ao advogado-geral do Estado pedido de informações sobre o relatório resultante da auditoria de recursos e reservas minerais do depósito de nióbio em Araxá, elaborado pela SRK Consultores do Brasil Limitada, a pedido da CODEMIG, assim como sobre as providências tomadas pela AGE em relação aos resultados da referida auditoria. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 1201 de 2019 da Comissão de Segurança Pública, em que requer seja encaminhada ao Comandante-Geral da Polícia Militar de Minas Gerais pedido de informações sobre o número de moradias funcionais existentes na corporação, discriminando-se os municípios, as moradias que estão ocupadas e por quais autoridades. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 1253 de 2019 da Comissão de Saúde,
que requer seja encaminhado ao secretário de Saúde pedido de informações sobre os investimentos no primeiro trimestre deste ano da secretaria de que é titular para o combate e a prevenção das endemias de dengue, incluindo boletins de alerta na imprensa, jornais, rádios, TV e mídias sociais, segundo o Plano Estadual de Contingência, doenças transmitidas pelo Aedes. Haja vista a necessidade de saber se foram investidos recursos para o devido alerta da população diante do surto de dengue no Estado. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da segunda parte da reunião, com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Vem à mesa requerimento do deputado Duarte Bechir, que solicita nos termos regimentais a inversão da pauta, de modo que o projeto de lei número 5.170 de 2018 seja apreciado em primeiro lugar dentre as matérias em fase de discussão. Em votação, o requerimento. As senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 18 de 2015, do deputado Dr. Wilson Batista, que assegura às mulheres com elevado risco de desenvolver câncer de mama o acesso ao teste de mapeamento genético pelo Sistema Único de Saúde no âmbito do Estado. A Comissão de Justiça concluiu pela inconstitucionalidade do projeto. O parecer pela inconstitucionalidade do projeto foi rejeitado em plenário. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Saúde. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. O projeto em votação é que assegura as mulheres com elevado risco de desenvolver câncer de mama o acesso ao teste de mapeamento genético pelo SUS. Esse projeto garante esse acesso. É relacionado a um gene, chama BRCA, as mulheres que forem classificadas em laudo médico como tendo alto risco de desenvolver o câncer de mama. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados. 40, registre o voto do deputado Luiz Humberto. Senhoras e senhores deputados, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 309 de 2015, do deputado Arlen Santiago, que determina o Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN, que divulgue trimestralmente os valores arrecadados com multas de trânsito e sua destinação. A Comissão de Justiça conclui pela condicionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Com a ausência, pela ausência do deputado Arley Santiago, passamos ao próximo projeto. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 5.394 de 2018, do deputado doutor Jean Freire, que autoriza o Poder Executivo a doar ao Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais
o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Está sendo votado um projeto do deputado Dr. Jean Freire para que o Estado possa fazer uma doação ao DER, que vai passar para o Tribunal de Justiça, de um imóvel na cidade, para a comarca de Araçuaí. O objetivo é desse imóvel para que nesse local seja construído o Fórum da Comarca de Araçuaí. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados. Portanto, não houve voto não nem em branco. Portanto, registre-se o voto sim do deputado João Leite. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 5.394 de 2018. Discussão em turno único do projeto de lei número 5.170 de 2018 do deputado Duarte Bechir, que institui o Dia Estadual de Conscientização sobre Doenças Raras. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados analisam um projeto do deputado Duarte Bechir, que é vice-presidente e também já foi presidente da comissão que defende os direitos da pessoa com deficiência. O objetivo desse projeto é criar um dia estadual de conscientização sobre as doenças raras, a ser comemorado todo ano no dia 28 de fevereiro. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados. Houve um voto não e nenhum voto em branco. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação.
Essa emenda é pelo seguinte, porque no projeto original a data da, seria no dia 29 de fevereiro, só que aí só seria comemorada a cada 4 anos. Então o pessoal antecipou, o projeto foi antecipado para essa data para o dia 28, para que a comemoração seja anual, né, do Dia Mundial de Doenças Raras. É isso que está sendo votado agora. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados. Houve um voto não e nenhum voto em branco. Portanto, está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei número 5.170 de 2018. Discussão em turno único do projeto de lei número 2.201 de 2015, do deputado Douglas Melo, que institui a Semana Estadual de Valorização da Família. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 2. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. O plenário está votando um projeto do deputado Douglas Melo que cria a Semana Estadual de Valorização das Famílias, a ser comemorada todo ano na última semana do mês de abril. Fica de responsabilidade da Rede Estadual de Ensino a realização de eventos comemorativos dessa semana, como, por exemplo, palestra para os alunos, pais e comunidade, de modo a aproximar as famílias e a escola. São previstos ainda concursos de redação, confecção de murais e produção de peças teatrais sobre a importância da família e o diálogo na relação familiar. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados. Um voto não e um voto em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2 ao projeto de lei número 2.201 de 2015. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicadas o substitutivo número 1 e o projeto original. Dá tempo ainda de votar, presidente? Dá não, né? Vota, registro o voto sim do deputado Gustavo Valadares. Obrigado. Discussão em turno único do projeto de lei número 2.551 de 2015, do deputado Luiz Humberto Carneiro, que institui o Dia Estadual do Serviço Leonístico e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Com a palavra para... Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. O projeto em votação nesse momento é do deputado Luiz Humberto Carneiro, de mais uma data comemorativa do Dia Estadual dos Serviços do Lions Club. A ideia é que todo ano, no dia 8 de outubro, esses serviços do Lions Club seja comemorado.
Votaram sim 38 senhores e senhoras deputadas. Votaram não uma senhora deputada. Voto em branco, zero. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria pela votação, pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. É a votação dessa emenda pelo seguinte: no projeto original ficava criado, né, a ideia era criar o Dia Estadual do Serviço Leonístico. Então foi mudado o nome. Em vez de Serviço Leonístico, é Dia Estadual dos Serviços do Lions Club. Então essa é a proposta dessa emenda. Votaram sim 37 senhoras e senhores deputados, houve um voto não e nenhum voto em branco, mas a presença do presidente, está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei número 2551 de 2015. Faço um apelo aos deputados para que todos possam votar, nós temos número regimental para votação, mas é importante que todos votem. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 1476 de 2015, do deputado Carlos Pimenta, que institui o programa Paz na Escola e dá outras providências. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. O plenário está votando um projeto do deputado Carlos Pimenta, que cria a política estadual de promoção da paz escolar, para ser feita nas escolas estaduais mineiras. Essa proposta define violência na escola como uso de força física ou intimidação moral, que inclui aí o bullying. E também inclui a prática de atos que causem dano aos bens de integrantes da comunidade escolar ou ao patrimônio das escolas públicas mineiras. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 1476 de 2015. Discussão. Está aqui o João? O João chegou? Discussão em segundo turno do projeto de lei número 5.434 de 2018. Do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Manhuaçu o trecho que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto
na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Com a ausência do proponente, o projeto fica para votação em data oportuna. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 450 de 2019 do governador do Estado, que autoriza o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais a doar ao Estado o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. O plenário da Assembleia está votando nesse momento um projeto do governador do Estado que autoriza o DER, que é o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem, a passar para o Estado um imóvel no município de Abaeté para que seja construído lá o fórum da comarca de Abaeté. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, não havendo nem voto branco, nem voto não. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emendas. Em votação, a emenda número 1. Em votação, a emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Essa emenda, na verdade, é apenas uma adaptação na técnica legislativa, mas não muda nada no objetivo principal do projeto, que é uma doação do DER para o governo do Estado, para que na comarca de Abaeté, nesse imóvel doado, né, transferido, seja construído o fórum da comarca local. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei 450 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 563 de 2015 da deputada Rosângela Reis, que institui o Programa Estadual de Capacitação e Qualificação Social e Profissional, PEG-MG, e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça com a emenda número 1 que apresenta. As Comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça com a emenda número 1 da Comissão do Trabalho. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, salvo emenda.
A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados votam um projeto que cria o Programa de Capacitação e Qualificação Social e Profissional. O objetivo é articular ações relacionadas à qualificação profissional já desenvolvidas pelo Estado, como formação inicial de jovens e adultos, capacitação de trabalhadores autônomos, empreendedores, agricultores familiares, integrantes da economia solidária e beneficiários do Bolsa Família. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Houve uma modificação em relação ao projeto original, que era da deputada Rosângela Reis, para corrigir aqui, por exemplo, o vício de iniciativa. Isso porque a elaboração e a execução de programas como esse são consideradas atribuições do Poder Executivo. Nesse sentido, o substitutivo também é a emenda, né, para fazer alterações e deixar o projeto constitucional para que tenha essa aprovação aqui no plenário. Retira, por exemplo, artigos de natureza administrativa e outros que invadiam a competência, que é a competência do governo do Estado. Votaram para fazer projetos sim, como esse. Presidente, sim. Com voto sim do deputado Gustavo Santana, votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei número 563 de 2015. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 939 de 2015, do deputado Sávio Souza Cruz, que dispõe sobre a divulgação na internet dos valores arrecadados pelo Estado com o ICMS da energia elétrica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Luiz Humberto Carneiro, que recebeu o número 1 nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Defesa do Consumidor para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1357 de 2015, da deputada Ione Pinheiro, que cria a política de saúde da mulher detenta. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto. Para encaminhar, presidente. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Com a palavra, para encaminhar com a palavra, com a deputada Andréa de Jesus. Presidente, eu queria dar parabéns para a deputada Ione e dizer da importância desse projeto. Me coloco aqui à disposição para votar sim
e dizer da situação hoje, das pessoas que estão em situação de privação de liberdade, no que tange as políticas sociais e as políticas públicas para quem está encarcerado. Então, garantir que as mulheres que estão privadas de liberdade tenham, assim, um programa específico de saúde, considerando que hoje o Estado trata mulheres em situação de privação de liberdade da mesma forma que os homens, não considerando que as mulheres têm ciclo menstrual, não reconhecendo que elas precisam de atendimento para a saúde dela e dos filhos, para as mulheres hoje que estão também latentes, que estão ainda também grávidas. Então, todas essas situações demandam do Estado um atendimento de saúde diferenciado para as mulheres que estão privadas de liberdade. E os casos em que vão a óbito dentro do sistema prisional por negligência do Estado, também é um número alarmante. Então, é extremamente importante que essa casa se debruce sobre as políticas que chegam para as pessoas privadas de liberdade, porque, assim, elas estão sob a tutela do Estado. Então, toda a responsabilidade das pessoas que não podem procurar um plano de saúde ou procurar um hospital precisa, sim, de uma atenção especial por parte do Estado de Minas Gerais. Mais uma vez, parabéns para a deputada Ione e dizer que estamos aqui para construir junto atuação para esse público que ainda é tão silenciado porque estão privados de liberdade. E como as famílias também sofrem com isso, porque a doença que está dentro do sistema vão para as famílias que têm que fazer a visita. E as mulheres hoje nem sequer recebem visita, né? Então, o óbito dessas mulheres não são nem contados pelo Estado, porque elas não têm nem direito ao luto dos filhos. Então, por isso que é importante também dizer que não é só a saúde, mas outros projetos que a gente pretende caminhar junto aqui na casa agora com a Ione para pensar nas mulheres que estão nessa situação. Obrigada. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados votam agora um projeto da deputada Ione Pinheiro. O objetivo desse projeto, já com algumas alterações feitas aqui na Assembleia, é para deixar claro na legislação em vigor que as mulheres presas que estão cumprindo pena e também aquelas que aguardam julgamento no sistema penitenciário tenham direitos garantidos, né? Como, por exemplo, relacionados à política para essas mulheres, como aumentar a cobertura, concentração e a qualidade da assistência pré-natal e também acesso às ações de planejamento familiar para essas mulheres presas ou que aguardam julgamento. 41 senhoras e senhores deputados, não havendo voto não, nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei 1357 de 2015, da deputada Ione Pinheiro. A presidência informa aos parlamentares e agradece a presença dos deputados Márcio Cunha e Antônio Júlio, também ex-presidente desta casa, que acompanham hoje as nossas votações. Em discussão, em primeiro turno, o projeto de lei número 1579 de 2015, do deputado João Leite, que dispõe sobre a notificação de infração de trânsito enviado ao infrator pelo DETRAN, por remessa postal. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Esse é um projeto do deputado João Leite, que determina que a notificação ao infrator, no caso de multas enviadas pelo DETRAN, seja obrigatoriamente acompanhada do aviso de recebimento, em que deve constar a identificação e o endereço do remetente. O objetivo da entrega dessa notificação é que, sem o correspondente contra-recibo assinado pelo destinatário, não fica assegurada a ciência da imposição dessa penalidade, né? Portanto, não pode ser considerada como data inicial para contar do prazo para recurso com relação à multa. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 1579 de 2015. Quero aqui também registrar a presença dos alunos do 6º ao 9º ano da Escola Tiradentes de Conselheiro Pena, que acompanham hoje aqui os trabalhos e a votação na Assembleia Legislativa. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1938 de 2015, do deputado Elismar Prado, que estabelece normas para concurso público a ser realizado no âmbito das administrações direta e indireta do Estado e revoga a lei número 13.167 de 20 de janeiro de 99. A Comissão de Constituição e Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Tito Torres, que recebeu o número 1 nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Administração Pública para parecer. Com a palavra. Presidente, só para brevemente. Com a palavra, pela ordem, deputado Elismar Prado. O projeto volta à comissão, mas só para explicar brevemente aos senhores deputados sobre esse projeto, nós sabemos que muitos editais de concurso, né, são aí publicados sem que haja as vagas disponíveis aos candidatos. Ou seja, é um tipo de cadastro de reserva que serve somente para arrecadar recursos. Os candidatos são simplesmente enganados, dedicam anos de suas vidas ali aos concursos, né? Têm despesas e são simplesmente desrespeitados. É uma violação da Constituição, fere toda a legislação, fere o interesse público. Né? Eu acho que um edital de concurso deve ser publicado e você tem que ter a garantia de que existem as vagas disponíveis. Né? Simplesmente o governo arrecada, engana esses candidatos e a gente precisa de regras mais claras para estabelecer aí, né, de que forma esses editais serão convocados e para que os candidatos tenham a segurança de que eles se dedicam, né, dedicam a sua vida para fazer a prova, passam no concurso e têm que ter garantia da vaga. É isso, presidente. Obrigado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.161 de 2017, do deputado Roberto Andrade, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Manhumirim. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Transporte e de Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação.
Esse projeto do deputado Roberto Andrade autoriza o governo do estado a transferir para o município de Manhumirim, que fica na Zona da Mata, o trecho de uma rodovia estadual. No caso, então, esse trecho passa a pertencer àquele município. É um trecho de cerca de pouco mais de 4 quilômetros. São 4 quilômetros e 200 metros da rodovia que passa a pertencer ao município. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, não havendo voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 do projeto 4.161 de 2017. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.609 de 2017, do deputado Cristiano Silveira, que obriga os estabelecimentos públicos e privados do estado a inserir o portador de transtorno autista no rol elencado como atendimento prioritário, bem como colocar nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do autismo e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta e pela rejeição da emenda número 1 da Comissão de Justiça. Vem à mesa requerimento do deputado Cristiano Silveira solicitando o adiamento e discussão do projeto. Em votação, requerimento. As senhoras e senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Portanto, está adiada a discussão do projeto de lei número 4.609 de 2017. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 50 de 2019 do deputado Charles Santos, que altera a lei número 13.994 de 18 de setembro de 2001, que institui o cadastro de fornecedores impedidos de licitar e contratar com a administração pública estadual. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Este é o último projeto da pauta do deputado Charles Santos. É o seguinte: no estado existe um cadastro de fornecedores impedidos de licitar e contratar com o governo do estado. Esse projeto assegura que qualquer pessoa tenha livre acesso a esse cadastro. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 50 de 2019 do deputado Charles Santos. Para declaração de voto, com a palavra, deputado Wilson Batista. Caro presidente, eu gostaria aqui só de relatar aqui a importância desse projeto de nossa autoria, que foi hoje aprovado aqui em primeiro turno, o projeto de lei número 18 de 2015, que assegura às mulheres com elevado risco de desenvolver câncer o teste do mapeamento genético pelo Sistema Único de Saúde. Este é um teste extremamente útil e importante, sobretudo para aquelas mulheres que hoje convivem com o risco de ter um câncer, e principalmente antes dos 50 anos de idade. Esse é um teste que já foi desenvolvido e aprovado nos Estados Unidos desde 1994. E pela lei da patente, esse teste teve pouco acesso populacional,
Ou seja, poucas mulheres teriam acesso a esse teste, porque era um exame extremamente caro, pela lei da patente. Mas uma decisão inédita da Suprema Corte dos Estados Unidos, em 2013, quebrou a lei da patente para esse teste, garantindo, então, que o acesso a esse teste fosse mais amplo a todas as mulheres por causa da importância da realização desse teste. Charles, as mulheres hoje que têm alto risco de desenvolver câncer de mama, o câncer hereditário, quando têm acesso a esse teste, permite a elas tomar algumas medidas, não só de prevenção, mas também de tratamento, antes que elas venham a ter o próprio o câncer em si. Então, é uma lei de extrema importância aqui para Minas Gerais, garantir às mulheres de alto risco o acesso a esse teste. Porque quando esse teste é positivo, quase que 100% dessas pessoas vai ter câncer. E, principalmente, antes dos 50 anos de idade. Então, é uma situação extremamente grave para essas famílias que convivem com esse alto risco de câncer. Quando permite o acesso a esse exame, elas podem fazer, por exemplo, uma cirurgia de retirada das duas mamas, como foi feito no caso da Angelina Jolie. Então, permite a elas ter uma prevenção, assim, eliminar esse risco de desenvolver o câncer. Então, só que esse teste não era garantido pelo Sistema Único de Saúde no Brasil e nem em Minas Gerais. Nós estamos garantindo esse teste aqui no SUS, porque é até uma situação paradoxal, porque a Agência Nacional de Saúde obriga os convênios a pagar esse teste para essas famílias, e o SUS não garante esse teste. Então, eu acho que aqui, hoje, essa lei sendo aprovada, vai ser um marco histórico para as mulheres e para as pessoas que têm alto risco de desenvolver câncer aqui no estado de Minas Gerais. Declaração de voto, presidente. Com a palavra, para a declaração de voto, deputado Charles Santos. Em seguida, teremos mais dois deputados. Senhor presidente, eu gostaria de fazer um agradecimento aqui aos nobres pares que nos acompanharam nesse projeto de lei número 50, que institui o cadastro de fornecedores impedidos de licitar e contratar com a administração pública. É um passo importante para Minas Gerais, uma vez que, de acordo com o artigo 37 da Constituição, que prevê a publicidade dos atos da administração pública. Então, quero fazer aqui de público também um agradecimento aos nobres pares e dizer que, mais uma vez, a Assembleia de Minas Gerais cumpre o seu papel de legislar, fiscalizar e de representar os interesses de Minas Gerais. Muito obrigado. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Elismar Prado. Presidente, gostaria de destacar aqui a aprovação do projeto de autoria do deputado Dr. Wilson Batista. Parabenizar, dizer que é uma matéria importantíssima na luta pela vida, no enfrentamento ao câncer. É a proposta do teste genético, né, pelo SUS. E dizer aos deputados que o deputado federal Wellington Prado já tem uma matéria semelhante também tramitando no Congresso Nacional, já aprovada, inclusive, pela Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, para que seja garantido esse procedimento em todo o país. É? Então, será fundamental para que o SUS também receba e faça o teste genético, no sentido aí de salvar vidas. E parabenizar o deputado Wellington Prado, gosto sempre de reiterar aqui, já investiu 31,5 milhões de suas emendas para 29 hospitais do câncer no estado. Entregamos aí 17 vans para o transporte dos pacientes, né, as associações dos voluntários de combate ao câncer. Mas, enfim, parabenizar o deputado Dr. Wilson Batista pela aprovação. Espero que a gente possa aprovar em segundo turno, que seja sancionada essa lei no estado de Minas Gerais. E lembrar que nós temos a tramitação de um projeto também de autoria do deputado federal Wellington Prado, que visa garantir o teste genético pelo SUS em todo o território nacional. Já foi aprovado em uma comissão temática e vai continuar tramitando lá no Congresso. Obrigado, presidente.
Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta.